Sr. Comissário, bom dia a todos os senhores deputados. O Sr. Comissário começou por na sua apresentação, dizer que esperava algumas sugestões. E eu só venho fazer uma sugestão. Nos critérios que enunciou para a distribuição das verbas da coesão, sobretudo para a ponderação, falou obviamente do PIB, deu o exemplo do desemprego, deu o exemplo das alterações climáticas. Eu sei que o das migrações e do acolhimento de migrantes também é importante, mas para Portugal esses não correspondem, não dão muito jeito, não são muito úteis para nós conseguirmos receber mais fundos da coesão. Eu deixava uma sugestão: os territórios de baixa densidade, ou seja, os territórios mais despovoados, mais desertificados, que são uma parte importante do território português e também de outros países da União Europeia, poderia ser também um dos critérios que fossem tidos em conta para a distribuição dos fundos e, sobretudo, para aumentar a valorização e a ponderação na coesão. E é essa a proposta que eu deixo, é que o critério da desertificação e do despovoamento seja incluído nesta ponderação. Muito obrigado. O Sr. Deputado Duarte Marques fez-me aqui uma sugestão que me parece muito acertada, até porque estes critérios ainda estão a ser discutidos e, portanto, eu vou transmitir esta ideia da baixa densidade e da desertificação, que é muito importante. Estas discussões estão a ser feitas com os meus colegas que têm o pluro, mas lhes transmitirei esta ideia que o Sr. Deputado aqui deixa. Eu só um ponto que queria fazer sobre os critérios é que os critérios têm que ser justos, têm que ser não para favorizar um país ou outro, mas para exatamente ter a capacidade de incluir aquilo que se está a passar hoje estruturalmente nas economias. E, portanto, temos que continuar a ver, e eu vou verificar com os meus colegas sobre este critério em particular, se ele já está parte ou se já faz parte ou se poderá fazer parte. Eu penso que ele até já fez parte, mas vou verificar e depois voltarei ao Sr. Deputado.